de Assassinato para Boas Garotas chegou na Netflix no dia 1º de agosto. E óbvio que eu corri pra assistir tudo pra poder contar pra vocês as diferenças entre a série e o livro. E ainda trazer todas as minhas opiniões sobre a série, que eu vou falar pra vocês, me surpreendeu e eu gostei bastante. E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? A série tá bem envolvente e tem realmente muitas partes que são exatamente iguais ao livro. A narrativa da história é a mesma, mas acontecem muito mais coisas no livro que eu vou trazer aqui pra vocês. Então, bora desvendar esse mistério. Já deixa o like, se inscreve no canal e me segue lá nas redes sociais. A primeira coisa que eu preciso falar entre o livro e a série é que o livro, Manual de Assassinato para Boas Garotas, ele tem uma estrutura bem diferente da série, que por algum motivo eles acharam que isso não funcionaria para a série. Eu até acho que não atrapalhou tanto. Mas no livro, a gente tem o ponto de vista da Pipa, né? Que ele é escrito em um diário, onde ela coloca todas as suposições, tudo que ela acha, tudo que ela descobre do caso. Então é meio que uma conversa com ela mesma ali, tentando descobrir todo esse mistério envolvendo a Andy Bell e o Saul Sain. Nós conhecemos a história da Pipa Fitzamobi, que é uma menina que tá, assim, no último ano do colegial, mais ou menos, e ela precisa fazer uma QPE, basicamente uma pesquisa em que os alunos escolhem qualquer tema pra abordar nessa pesquisa, e aí eles acabam fazendo, tipo, todo um projeto, você faz uma apresentação no final do ano e tudo mais, e a QPE foi inventada pra ser feita durante as férias. Ela escolhe fazer a QPE dela sobre o caso da Andy Bell, que aconteceu na cidade dela há 5 anos atrás. E aí a gente vem, né, desse panorama. Há 5 anos atrás, a Andy Bell, ela desapareceu e ninguém sabe o que aconteceu com ela até hoje. Até hoje não encontraram o corpo dela. Só sabem que ela foi sair pra buscar os pais de noite, num jantar, e ela não voltou pra casa em momento algum. Foi na sexta, isso, sexta, sábado, domingo, segunda, terça. Na terça-feira, o namorado dela foi encontrado morto em um bosque próximo ali da casa dele. E ele foi encontrado com vários comprimidos pra dormir e tudo mais, com plástico na cabeça, como se ele tivesse se suicidado. Mas ele era uma pessoa muito boa pra quem conhecia ele. Então a Pipi, ela não acredita que foi ele o culpado. Mas, obviamente, depois que ele foi encontrado meio que nessa situação de suicídio, foi dado como o culpado por tudo isso, como se ele tivesse matado a Andy Bell. E aí, ele se matou logo em seguida. Os policiais deram como encerrado o caso, aí a família do Saul Sain ficou tida como uma família de um assassino, sendo que nunca foi comprovado se ele é realmente um assassino ou não, se ele realmente assassinou a Andy Bell. Enfim, o caso foi fechado, nunca mais falou sobre isso, só tem esse panorama geral sobre a vida de Little Kilton lá da série, da cidadezinha lá de Londres, do interior de Londres. E agora a Pip começa a reviver esse caso, porque ela tem as suas dúvidas sobre a sentença do Saul. Ela acredita que o Saul não é o culpado por ter matado a Andy Bell, e talvez ele até tenha sido assassinado nesse processo. Então a gente vai acompanhar todo esse caso dela fazendo a pesquisa da QPE dela, que é muito gostoso, inclusive, porque você vai se envolvendo em tudo isso. Então, pra começar, a história da série do livro é a mesma. Elas contam a história do primeiro livro, ambas, né? Porque, se você não sabe, Manual de Assassinato para Boas Garotas é uma trilogia. Manual de Assassinato para Boas Garotas, Boa Garota, Segredo Mortal, Boa Garota Nunca Mais. São 3 livros. Eu acho que é uma das trilogias de suspense, de thriller, né? Que eu mais amo nessa vida e que eu acho que é a mais completa que eu já li. Você fazer um livro de suspense já é difícil. Aí você fazer uma trilogia em que todos os 3 livros estão conectados de uma forma redondinha é ainda mais difícil, mas a Holly Jackson conseguiu. O livro, diferente da série, ele tem 3 estruturas diferentes, o que faz, inclusive, ele ser muito mais dinâmico na hora da leitura. Tanto que eu fui reler o livro agora pra assistir a série e eu li em 2 dias. Muito tranquilo de ler. Então a gente tem, primeiro, o ponto de vista da Pip, que é escrito em um diário. Então a gente acompanha todas as suposições dela. É basicamente, parece muito uma conversa com ela mesma ali naquele diário. Então ela vai colocando tudo
que ela acha, tipo, ai, será que foi ele? Será que isso aconteceu por causa daquilo? Não sei o quê. E ela vai escrevendo, é tipo uma linguagem muito informal, como se a gente estivesse escrevendo pra nós mesmos, sabe? A gente também tem uma parte do livro que intercala com esses diários, que é a parte escrita em terceira pessoa, de acontecimentos ali, de fatos que estão acontecendo na cidade de Little Kilton, que envolvem a Pip, obviamente, mas eles são escritos em terceira pessoa. E a gente também tem o modo entrevista, as transcrições das entrevistas da Pip. Então, se ela vai entrevistar alguém, a gente vê aquele diálogo em forma de entrevista. Por exemplo, Pip, 2 pontos, e o que ela falou. Ravi, 2 pontos, e o que ele falou, entendeu? Então, é uma forma de deixar o livro muito mais dinâmico. Eu não mudaria em nada essa estrutura, porque eu acho que faz com que a gente se interesse muito mais pelo assunto e que a gente vá direto pro cerne daquela conversa, sabe? Mas claro que isso não acontece na série. Na série a gente vê apenas o ponto de vista da Pip de tudo e principalmente a gente vê alguns flashbacks do que aconteceu naquela época, há 5 anos atrás, quando a Andy Bell desapareceu. Diferente da série, o início do livro, ele é a Pip preenchendo a QPI dela. Tanto que tem, eu vou até mostrar pra vocês, parece uma parte de computador, sabe? Aqui nesse início. Vou até fazer assim pra vocês conseguirem ver. Espero que tenha dado. Tem até uns comentários do supervisor do projeto dela e tudo mais. Parece meio que um TCC, tá, gente? É bem parecido com um TCC. E ela disse que ela vai usar de várias entrevistas que aconteceram há 5 anos atrás pra poder montar esse projeto. E um dos comentários da supervisora dela é que ela não pode contatar as famílias envolvidas no caso. Senão, o projeto dela será desqualificado. E é muito engraçado porque essa fala não teve lá na série, mas ela foi passada pra mãe dela de alguma forma. Porque na série, a mãe da Pip chega a questionar, chega a falar que ela não quer que a Pip vá falar com o Sain, né? Que é com a família do Sal. Sem falar que a supervisora também comenta que ela deve aproveitar as férias também e não só focar no projeto. Porque a Pip, claramente, ela é um perfil de uma aluna perfeita que gosta de lição de casa, que gosta de estudar, que gosta de saber, de desvendar as coisas, é muito curiosa. Então, a Pip é basicamente aquela nerd em todos os sentidos. E eu gosto muito disso no livro, e eu acho que isso ficou bem claro na série também, que é uma diferença de séries que adolescentes que a gente vê. Geralmente, o protagonista sempre é aquela pessoa que tá... seria a Andy Bell, nesse caso. Sempre é aquela pessoa que tá com problemas em casa, que, enfim, se envolve com drogas, que eu já vou chegar lá, né, nessas partes da série e do livro. Sempre é esse outro ponto de vista, um drama, mas nesse caso. E no caso de Manual de Assassinato para Boas Garotas, a gente vê uma personagem que não tem problema com os pais, que inclusive a família é maravilhosa, que tem amigos muito legais também, então que vive num panorama muito diferente do da Andy Bell, por exemplo. O drama não tá ali dentro da convivência dela, mas sim fora, onde ela vai começar a investigar sobre a vida da Andy Bell. Uma das coisas que eu fiquei bem realizada nessa série é que a Emma Myers, ela pegou totalmente a essência da Pip nessa série. Assim, parece que a Pip saiu do livro, e isso só me conforta porque eu acho que a Emma Myers vai ganhar cada vez mais espaço nas séries e filmes, e eu quero muito ver ela em alguma produção muito grande. A gente já sabe que Wandinha foi bem grande na, né, a proporção que tomou, mas algo que realmente seja mais profundo, que tenha uma complexidade muito maior do que Wandinha. Eu espero ver ela em outras produções desse tipo, tô bem ansiosa. E uma coisa que foi bem legal é que, embora eu ache o Ravi mais solto em Manual de Assassinato para Boas Garotas, que ele faz muito mais piadinhas, ele é muito mais descontraído com a Pip, pelo menos, eu achei que na série ele ficou mais tímido, mas ainda assim eu acho que ele não perdeu a essência dele com a Pip, que é o que mais importa ali. Eu gostei bastante da interação deles e da química entre os dois. Acho que não faltou em nada nesse quesito. Sem falar que eu acho que os atores em si fizeram, assim, um papel maravilhoso. Principalmente porque uma das coisas mais legais desse livro é que a gente entende que todo mundo ali vive uma vida boa e normal, mas que todo mundo ali tem segredos. Principalmente o círculo da Pip, né? A gente sabe que o pai e a mãe, eles são maravilhosos no livro e a gente não tem muitos acontecimentos entre eles. Talvez no 2 e no 3 tenha um pouco mais, mas não tanto. E realmente é tudo aquilo que a gente vê na série. O grupo de amigos dela também é tudo aquilo que a gente vê na série. A relação delas é muito gostosa de ler. Você sabe que todos os comentários entre elas são espirituosos. E a única diferença nessa parte entre os amigos da Pip é que são 6 pessoas no total, ao invés de 5. A gente vê na série 3 meninas e 2 meninos, e na verdade são 3 meninas e 3 meninos no livro. Isso, num primeiro momento, eu
acho que não vai fazer tanta diferença. E eu acho que não vai fazer tanta diferença também. Acho que não é uma coisa que pega tanto. Aí seria a Pete, a Kara, a Lauren, o Connor, o Ant e o Zack, que são os seis que ficam juntos. O Ant, ele tá na série, mas ele é uma pessoa de outro grupo deles. Tanto que a gente vê no comecinho a Laura falando que ele convidou ela pra ir em uma festa, não sei o quê. Ele seria do grupo deles dentro do livro. Outra coisa que é diferente na série, mas que também não vai fazer diferença, é que os amigos do Saul têm mais uma menina junto com eles. Então é o Saul, o Max, a Naomi, o Jake e a Millie. A Millie a gente não tem na série, mas o Zack e a Millie, eles não são importantes pra trajetória, pra narrativa da série também. Então acaba que, tipo, não fez tanta diferença não ter a Millie e o Zack aparecer muito pouco. O Zack não, o Jake, ô lasqueira. E a gente já começa falando sobre um ponto em que, no livro, as coisas acontecem, assim, muito mais arrastadas. Arrastadas é uma palavra que não condiz com a coisa. Muito mais coisas acontecem que desmembram as coisas que vão finalizar o objetivo final, que é encontrar o culpado. Vários fatozinhos que acontecem. Na série, eles meio que condensaram esses fatos para o que realmente importava. Então, acabou que algumas coisas ficaram diferentes, mas não achei que me atrapalhou na hora de, tipo, assistir, porque eu realmente lembrava dessas coisas e eu mal lembrava que elas tinham passado por outro jeito até chegar no que a gente viu na série, entendeu? Eu vou tentar explicar aqui um pouco para vocês. Eu li o livro de novo e aí eu aproveitei pra contar esses fatos aqui pra vocês verem essas diferenças. Mas eu achei que na série eles fizeram muito bem. Se fosse pra criticar alguma coisa na série, eu criticaria, primeiro, a Becca, porque pra mim ela teve uma atuação mínima e precisava de uma atuação máxima pelo peso que ela tem. Eu acho que, tipo, ela não entregou nada, aquela cena dela drogada lá na festa do Apocalipse. Pra mim não passou verdade alguma, então, tipo, eu fiquei bem decepcionada com essa atriz. E ela é o desfecho da série, então, assim, talvez não tenha sido uma boa escolha. E a outra coisa é que eu gostaria de ver muito mais o desenvolvimento do Sr. Ward e da Becca. Porque no livro, a gente vê muito desse desenvolvimento dos dois. A gente vê, inclusive, muito do que a Pippi acha sobre o Sr. Ward, porque ela cresceu naquela casa, assim como a Kara, que é a melhor amiga dela, né, cresceu na casa da Pippi. Então, é como se ela visse o Sr. Ward como um segundo pai, como uma segunda família. Ela acompanhou todo o processo quando a mãe da Kara acabou ficando doente, faleceu, e ele ajudou a Kara, inclusive, a superar isso. Então, assim, eu senti um pouco de falta dela falando que, enfim, que ele era como um pai pra ela, dessa relação deles ali, sabe? Eu senti um pouco de falta. Eu também senti um pouco de falta dessa virada de chave da Becca, porque acontece aquilo mesmo no final, ela realmente acaba drogando a Pippi em proporções menores, mas eu já vou contar pra vocês. Mas a gente tem muito de um desabafo dela naquele final. Eu consigo ver na Becca do livro uma tristeza muito mais profunda do que na Becca da série. Eu acho que na Becca da série ficou muito mais a raiva do que a tristeza. E no livro é uma tristeza profunda de, tipo, sei lá, não conseguir se olhar no espelho por conta do que aconteceu com ela. Então, assim, eu queria ter visto muito melhor o desenvolvimento deles. Mas vamos às diferenças, porque eu acho que vocês vão gostar bastante. E eu quero falar que eu acho que essas diferenças vão te influenciar a ler os livros também. Porque quando você vai ler o livro, se você já assistiu a série, você vai achar que, tipo, é um desdobramento da série. Porque vão ter muito mais informações, muito mais fatos, muito mais pensamentos da cabeça da Pippi que vai te ajudar a entender muito melhor tudo o que aconteceu na série. E aí, você vai sentir vontade de ler os outros dois, porque eles são tão bons quanto. E eu já digo uma coisa pra vocês que eu vou falar logo aqui no início. O terceiro livro vai falar sobre o assassino da fita tape. Fita tape? Assassino da tape, eu não sei o nome, da fita crepe, sei lá. O assassino da fita crepe, que é citada nessa cena aqui do acampamento deles. Esse assassino, inclusive, já está entre nós nessa primeira temporada. Só joguei isso pra vocês, tá bom? Enfim. Eu nem preciso falar que eu tô embasbacada com a precisão dos personagens, né? Da relação dos personagens do livro com a série. Eu acho que muitos deles a gente sente que saíram do livro, diretamente do livro. O ator que faz o professor Ward, né? O Sr. Ward. Eu achei que eles arrasaram, mas assim, um perfeito. A Naomi e a Kara também. Eu achei que elas, assim, compõem muito bem esse elenco.
elenco, eu achei que eles fizeram uma ótima escolha de elenco. Até mesmo o Saul, porque parece que ele realmente traz essa ideia que é posta no livro pra gente, de uma pessoa que ilumina o ambiente, uma pessoa que realmente traz uma felicidade com ele, que sempre tá sorrindo, sempre tá feliz. A Andy também, eu acho que dava pra gente... quase esqueci de falar. Outra coisa que eu criticaria nessa série, no livro, a Andy Bell, ela é dada pra gente de um jeito como uma menina que foi morta pelo namorado, enfim, que tinha muito pra viver ainda, mas no livro a gente também vai conhecendo aos poucos, com a Pip, uma Andy Bell totalmente diferente. Uma pessoa tóxica, uma pessoa que fazia mal pras amigas, que fazia mal pra irmã, que, inclusive, era muito difícil de lidar. O Saul até falava que ela, com ele, era uma pessoa e na frente dos outros ela era outra, totalmente diferente. Então, aquela clássica adolescente que ama ter segredos e que ama esculachar os outros, fazer bullying com os outros, inclusive. Tem muito disso no livro que a gente vai descobrindo, então a gente passa a odiar a Andy Bell no livro. E isso não acontece na série. A série a gente até acaba sabendo, por exemplo, que ela vende droga, mas os pontos em que ela é má com as outras pessoas, eles não ficaram tão aparentes na série, ao meu ver. Bom, vamos começar com as diferenças, que tem muitas, então eu vou situando aí pra vocês. Primeiro que a gente tem algumas entrevistas diferentes nesse começo, que é só pra situar a gente. Então a gente tem uma entrevista com uma Angela, que é uma policial, e ela conta mais ou menos como é que funciona esse processo de desaparecimento. Quando uma pessoa desaparece, o que que acontece com ela? Então a gente é situado a esses processos de desaparecimento de uma pessoa. A gente também tem muito das pesquisas da Pip escritas pra gente, então coisas que ficaram só como cenas ali na série são muito mais elaboradas pra gente no livro. Então, por exemplo, a gente sabe que o celular da Andy foi encontrado com o corpo do Saul. A gente sabe que resquícios de sangue foram encontrados no porta-malas do carro da Andy Bell, que foi encontrado em uma rua próxima ali deles. E embora a gente tenha muitos flashbacks ali da Andy Bell com o Saul, inclusive aquele flashback da Pip pequena e da Andy entrando numa sala e o Saul entrando logo em seguida, aquilo não aparece pra gente, a gente não tem esse fato acontecendo. A gente só tem a informação de que a Pip tinha contato com o Saul, porque ele era melhor amigo da Naomi, que é a irmã da Kara, e a Pip é melhor amiga da Kara. Então, sempre que ela tava na casa do Ward, né, ele tava junto. Então, a gente vê ela contando que ele ensinou ela a fazer panquecas, que ele deixava ela e a Kara assistir filme de terror, e ele dava risada. Ela contava da risada dele, como é que ela era, e como aquilo fazia bem pra ela. Então, ela via o Saul muito como um herói, de alguma forma. E ela não conseguia acreditar que ele tivesse matado a Andy Bell. Então, pra ela não fazia muito sentido, por isso que ela quis pesquisar. Mas eu até acho que esse flashback dela fez algum sentido, porque mostrava que ela de alguma forma tinha uma relação com ele, talvez. Enfim. Outra coisa que também a gente não vê na série é que esses fatos, né, sobre o Saul, e que também tinha sangue nas unhas, sangue da Andy Bell nas unhas dele. Então, depois que a Pip conversa com a Angela, ela marca uma entrevista com o Stanley Forbes. Ele não aparece na série, ele aparece no livro, mas ele vai ter mais força nos outros dois livros. Então, esse Stanley Forbes, ele é um jornalista que cobriu todo o caso da Andy Bell há 5 anos atrás. Ele é, de certa forma, é meio incompetente. Não é aquele incompetente, é que ele é meio parcial, entendeu? Então, todas as entrevistas, as matérias que ele fez sobre o caso da Andy Bell, ele sempre tratava o Saul, por exemplo, como um menino indiano que não era branco e que assassinou a Andy Bell de uma forma, assim, terrível. E a Andy com uma menininha loirinha, branca, não sei o quê, que, enfim, nunca causou nada na vida e ela acabou com a sua vida interrompida. Sendo que não tinha nenhum fato que, assim, que confirmasse toda essa história. Então ele é bem parcial, assim, e bem racista, bem misógino. Enfim, ele tem toda essa vibe. E ela marca uma entrevista com ele pra ver se ele consegue trazer alguma informação pra ela que não tenha aparecido nas matérias. E a única coisa que ele fala, depois de eles brigarem, né, porque a Pip não aguenta, ela não se contém, ela acaba brigando com ele durante a entrevista, porque ele é simplesmente um babaca, por assim dizer. Ele diz que um bilhete ameaçando a Andy de morte
morte foi encontrado no armário dela da escola. Então a gente começa aí a pegar algumas pistas de acordo com o que vai acontecendo, assim, no decorrer do livro. E aí a gente tem algumas suposições que a gente vê a Pip fazendo. Por exemplo, embora seja muito rápido na série, a gente vê uma suposição muito grande da Pip em cima do Jason Bell, porque durante as entrevistas dele a gente vê que ele é muito autoritário com a mulher, com a filha, com a Becca, né? Ele sempre, tipo, tá entrando na frente da esposa pra falar no lugar dela, não deixar ela falar. Ele sempre tem uns comentários péssimos. E, inclusive, ele citou a Andy num verbo passado. Então, tipo, ai, a Andy era muito importante pra gente. E a Pip ficou encucada com isso, então ele era um suspeito. Então, várias vezes, ela vai mudando de suspeitos, ela vai desconfiando das pessoas por coisas que ela vai supondo na cabeça dela. Não que necessariamente tenha algum motivo. E é por isso que isso desencadeia outras pesquisas em cima de outras pessoas durante o livro. Lá na série, isso foi tirado e foi mantido apenas as partes em que tem provas concretas das coisas, entendeu? O que, pra mim, ficou muito mais sucinto, muito mais fácil de entender, mas ainda assim, gostoso de ler quando tem muita coisa assim que fica supondo, sabe? Então a gente tem uma entrevista com a Naomi, que ela conversa mais com a Naomi, que ela vê que a Naomi não gostava da Andy, justamente porque ela sempre tava arranjando problema na escola, e ela fala que o Saul era maravilhoso, que ela não acredita que ele tenha matado ela. A gente tem uma entrevista com o Max também, que é muito diferente daquela da série em que eles tomam shots. Embora eu tenha uma recordação do segundo livro, talvez, de ele ter feito isso. Não lembro. Eu li o livro há um ano, mas eu não lembro, tipo, de todas as coisas assim que aconteceram no segundo. Enfim, não tem aquela cena toda. E aí a gente tem algumas diferenças no quesito. O Max fala que a Naomi ficou um tempo sumida da casa dele. E aí a Pip vai ter que voltar a falar com a Naomi pra confrontar ela dessa situação. E aí depois, por exemplo, o Ravi, ele decide concordar com essa investigação e ele dá o celular do Saul pra Pip e ela acaba vendo as ligações, vendo que ele ligou 112 vezes pra Andy do dia do desaparecimento dela até o dia da morte dele. Então ela acreditava que uma pessoa que tinha matado a Andy Bell não teria ligado pra ela 112 vezes. Também encontrou a placa de um carro no bloco de notas do Saul. Então essas coisas são assim, coisas que vão se desenvolvendo, mas que pra coisa, é que assim, parece que eu sinto que no livro tem assim, ó, vamos supor, sabe aquela tabela que ela faz com vários suspeitos, a foto das pessoas, as pistas, não sei o quê? Eu sinto que o livro é tudo aquilo. E a série é uma linha reta que vai conduzindo a gente, entendeu? Então, aqui tem muito mais informação. Por exemplo, momentos diferentes que a gente tem. O encontro da Andy Bell com a Becca é muito diferente no livro. A gente tem muito mais informação sobre a Becca, inclusive. A Pip acaba encontrando ela em um café e ela senta e decide pela cabeça dela que talvez seja legal fazer perguntas pra Becca nesse momento. Então, ela bota o celularzinho dela lá, começa a gravar e aí ela começa a perguntar: você e a Andy recebiam mesada dos seus pais? A Becca fala que não. A relação da Andy com o seu pai era boa? E a Becca já começa a ficar assim, meio desconfortável com a situação e acaba com a entrevista. Aí depois ela vai descobrir que a Becca está trabalhando no Kilton Mall e tá saindo com o Stanley Forbes, inclusive. E aí ela conversa de novo com a Becca lá naquele jornal, né, que ela tá trabalhando. Ela conta que ela tá fazendo um artigo sobre uma casa que fica longe, assim, da cidade onde eles moram e que essa casa é muito importante pra ela porque o pai dela pensou em comprar a casa, mas acabou não comprando. Então, assim, tipo, a gente vai descobrindo um pouco sobre ela ao longo do tempo. A gente também tem muitas entrevistas com a amigas da Becca. A gente tem a entrevista com a Jess, uma amiga da Becca, que inclusive o papel dela foi um pouco modificado. Elo é não binário, então a gente tem todas as informações que Elo passa pra Pip, e essas informações são dadas pela Jess Walker, que é uma das melhores amigas da Becca. Inclusive essas informações que é, por exemplo, na festa do Apocalipse, que ela foi violentada e tudo mais, que alguém deu droga pra ela. Só que a Jess Walker não sabe o que aconteceu e ela só sabe que a Becca transou com alguém da noite anterior, porque a Becca pediu pra ela ir comprar uma pílula do dia seguinte com ela na farmácia, e a Becca ficou totalmente mal. A gente acaba sabendo no decorrer, assim, das entrevistas, que a Becca também foi hospitalizada umas semanas antes da Andy desaparecer por mutilação, porque ela tinha se cortado, e a Andy não podia sair de casa naquele dia que ela desapareceu, porque ela tinha que ficar com a Becca em casa, inclusive. Então a gente vai descobrindo um pouco mais sobre tudo, assim, sobre a Becca,
Becca, uma profundidade sobre a Becca a partir de outras pessoas. Essa Jazz, ela também fala que a Becca tinha uma convivência muito ruim dentro de casa, a Andy também, né? Que o pai delas era muito tóxico, e não era só com as meninas, era com a mãe também. Ele fazia aqueles comentários em que todo mundo dava risada num primeiro momento, mas quando você começava a ouvir várias vezes, aquilo começava a ficar incômodo. Do tipo, ai, porque Andy, você tem que sair de casa com maquiagem toda vez, porque o seu rosto é a única coisa que vai te sustentar. O peso da Becca, ele dava risada do peso da Becca como se fosse uma coisa engraçada. E aí ele sempre falava pra mulher dele, por exemplo, ah, eu casei com uma mulher bonita e você casou com um cara rico, mas só eu que tô mantendo a promessa, entendeu? Umas coisas assim muito pesadas e desgastantes pra uma família. E ela também fala que ele tornava a relação da Becca com a Andy uma coisa tóxica, uma coisa competitiva. Se alguma das duas fazia uma coisa boa, era motivo pra ele criticar a outra. Então você já imagina como é que era a convivência dessas meninas dentro dessa casa. E é o que a gente diz descobria no livro, que não é tão aprofundado na série. Uma coisa que é diferente também na série é que no livro a Andy, ela tem duas melhores amigas, na série também, só que na série eles modificaram uma das personagens. No livro, as melhores amigas da Andy são a Emma e a Chloe, e na série as melhores amigas dela são a Emma e a Nath da Silva. E essa Nath da Silva não era a melhor amiga da Andy no livro. Ela, na verdade, era uma das meninas que fazia parte ali da sala dela. Só que ela era loira, bonita, igual a Andy. Então achavam que a Andy se sentia muito ameaçada pela Nath da Silva. Só que essa Nath da Silva, ela sofria muito bullying na mão da Andy. E realmente, aquela cena que a gente viu na série, que ela tá falando que o nude dela foi vazado, na verdade, no livro, esse nude foi vazado pela Andy Bell. Causou traumas nessa menina. Muitos momentos a gente vê na série também, nos depoimentos, em que sabiam que, por exemplo, ia ter uma peça de escola ali e a Nath da Silva pegou o papel principal. A Andy queria esse papel principal, então ela encurralou a Nath da Silva no corredor e ela acabou ameaçando ela, falando que o irmão da Nath da Silva, o Daniel da Silva, ele já trabalhou na escola como zelador. E a Andy transou com ele quando ela tinha uns 15 anos e ele era maior de idade. Então ela falou pra Nath que se ela não largasse a peça da escola, ela ia pra polícia e ia denunciar o irmão da Nath como, sei lá, estupro de menor, alguma coisa assim, que era pra Nath sair da peça, e a Nath acabou saindo. Então, isso teve, assim, consequências muito graves na vida dessa Nath da Silva, porque agora, atualmente, a gente vê que ela já foi presa por agressão, porque ela acabou agredindo uma menina na faculdade, e ela vive, assim, num constante ódio pela Andy Bell. A única coisa que faz com que ela fale alguma coisa é o Ravi, porque ela sabe que o Sal provavelmente não foi o assassino da Andy Bell, e que na verdade ela acha que morreu foi tarde, porque ela tem um ódio mortal da Andy Bell, e isso não ficou, né, na série não teve, a gente não teve isso. Uma coisa também que não tem na série é que a Pip chega a suspeitar do Sr. Ward em algum momento. Teve um momento ali que uma das melhores amigas da Andy, ela acabou soltando pra Pip que a Andy chamou o Sr. Ward de babaca, que ele era um babaca, na Páscoa, algum tempo antes de desaparecer. E aí a Pip fica completamente desesperada, porque ela vê que realmente se encaixa a vibe de namorado secreto misterioso, lá mais velho misterioso, pro Sr. Ward, e que a Andy poderia acabar com a vida dele de alguma forma, porque ele era professor, né? E ela chega a questionar isso com o Sr. Ward, já que ela tinha falado com ele anteriormente, ele tinha falado que não conhecia a Andy Bell. E aí ele conta pra ela toda essa história de que ele entrou em contato com o pai da Andy Bell, porque ela tava praticando bullying com uma das meninas da sala dela. A escola tinha uma política muito rígida de anti-bullying e anti-cyberbullying também. Então, ele teria que expulsar a Andy se isso continuasse. Então, quando ele falou com o Jason Bell, ele falou justamente para que o Jason conversasse com a Andy, para que ele não tivesse que tomar medidas mais drásticas em relação a esse bullying. Por isso que provavelmente ela tinha chamado ele de babaca. Então, a Pip chega a questionar, chega a suspeitar do Sr. Ward em algum momento ali no livro, mas na série a gente não tem isso. Acho que isso até torna as coisas mais tensas, né? Porque a gente não suspeita dele em momento algum. É que eu tenho a percepção de que conhece a série, conhece a história, né? Mas eu queria ver a
percepção de você que só assistiu a série. E aí a gente só vai saber de todo o final mesmo, com o Sr. Ward e tudo mais. A gente tem pequenas diferenças entre a série e o livro, que é, por exemplo, ai, a Pip, quando ela vê ali o chão do banheiro do hotel, ela não vê pessoalmente, ela vê de acordo com as imagens colocadas no Google, e aí ela tem essa conexão. Mas eu achei que ficou muito melhor na série, porque ela viu ali pessoalmente junto com o Ravi, tudo fez sentido. Tem algumas mudanças também, que, por exemplo, a Pip, que tem essa iniciativa de mandar mensagem pra Emma fingindo que era Chloe, e aí, né, conseguir tirar alguma coisa dela ali. Enfim, algumas coisinhas piquititicas entre os assuntos, que são, assim, mudanças super pequenas, que não fazem tanta diferença, sabe? Não vai mudar a narrativa central da história. A única coisa que é um pouco mais diferente é que, na série, a gente vê que a Pip decide parar com toda a investigação, porque o Daniel da Silva, que é aquele policial... Lelé da Cuca, gente, aquele policial não tem nada a ver. Tipo, o Daniel da Silva não tem nenhuma relação, assim... Ele aparece em um momento no livro, e ele, tipo, nem dá tanta coisa pra gente no livro. Eu achei ele muito mais misterioso, assim, na série. Ele tá meio estranhão. Mas gostei que ele trouxe muito mais informação pra gente. Aquele depoimento do Sal, que o Daniel da Silva mostra pra Pip, aquilo não existe. Na verdade, a Pip, ela entra em contato com a polícia e pede algumas coisas que foram feitas no caso há 5 anos atrás. Então, por exemplo, uma revista dentro da casa da Andy, dentro do quarto da Andy, que foi encontrado. A entrevista com o Jason Bell, porque ela achava que ele era um dos suspeitos, né? E também a transcrição da entrevista com o Sal, do depoimento do Sal. E aí só foi permitido pra ela que ela tivesse contato com o depoimento do Sal. E aí ele veio transcrito pra ela, só que com algumas coisas apagadas, porque eram informações pessoais de outras pessoas, então não podiam aparecer. E aí ela recebe esse depoimento e ela fica suspeitando do Sal por algum momento, porque ele fica omitindo a briga que ele teve com a Andy um pouco antes. Ele não queria falar sobre isso. Ela ficou até suspeitando dele, mas isso é muito mais forte na série, porque ela vê aquela imagem, né, da câmera de segurança do Sal, ele se revoltando e ficando super agressivo e tudo mais. E aí, a partir disso, ela quer sair dessa investigação e acha que não vai dar certo. No livro, não é nada disso. No livro, as ameaças que ela recebe por celular vão ficando cada vez mais intensas, até que chega um momento em que o ameaçador, né, enfim, o criminoso, ele acaba sequestrando o cachorro dela, assim como acontece na série. Mas, diferente da série, nesse meio tempo em que o Barney tá desaparecido, né, o cachorrinho, ela recebe uma mensagem assim: ah, você quer seu cachorro de volta? Então você tem que ir em tal lugar, dar 100 passos mata dentro, levar seu notebook, seus HDs e todas as coisas que você tem da pesquisa e destruir ali naquela mata. E aí você vai embora e você vai ter seu cachorro de volta. A Pip faz isso porque ela ficou com muito medo. Inclusive, começou a ficar com medo de que aquilo pudesse ficar muito mais forte. Só que daí, quando ela volta pra casa, o pai diz que encontraram o Barney morto, afogado no rio. E aí ela começa a ficar muito mais desesperada, porque ela acredita que esse criminoso, ele é capaz de matar qualquer pessoa pra que a história da Andy Bell não venha à tona. Ela acaba querendo acabar com esse projeto. Ela fala pro Ravi: ó, Ravi, acabei de destruir tudo, não sei o que. Ele fica muito e ele vai embora, mas no dia seguinte ele volta. Ele fala que ele conhece a Pip e que ele sabe que ela não descartaria essa investigação por qualquer motivo. Então ele falou assim: você tá sendo ameaçada, né? O que tá acontecendo? Me conta que eu vou te ajudar, não sei o quê. E aí ele acaba ajudando. Ele até acha que ela destruiu as coisas, mas ela sempre mandava e-mails com as informações pra elas, então ela tinha toda a pesquisa ainda inteira. Eles voltam a pesquisar, que é o momento onde eles criam aquele storyboard, né? O quadro do assassino com todas as coisas interligando. Outra coisa que é um pouquinho diferente é que a Pip recebe aquele bilhete no saco de dormir dela do acampamento. Essa cena do acampamento, inclusive, é muito parecida, é muito igual. E ela recebe esse bilhete e, ao invés de, no final da série, ela ir atrás da marca da impressora, ela volta pra casa dos Ward e aí, enfim, configura a impressora pra que ela salve todos os documentos que serão impressos futuramente lá. Então ela pensa: se a Naomi, porque na época ela tava suspeitando da Naomi, se a Naomi me mandar outro bilhete, eu vou saber, porque eu vou poder voltar aqui e ver se ele foi impresso. Só que, obviamente, ela acaba recebendo outro bilhete dentro do armário dela da escola, e aí ela volta, quando ela já tá suspeitando do Sr. Ward, quando as coisas já estão assim ficando mais claras, ela imprime esse papel e ela descobre que veio de lá mesmo, né? Igual aquela cena. Então, tipo, são desdobramentos maiores, mas que eu acho que foram bem sucintos na série, eu acho que foram até melhores. Uma coisa que é muito diferente, mas ficou muito melhor na série, é aquele plot
sorte de ela descobrir que o chip do celular é do Sr. Ward. Não é assim que acontece. Basicamente, ela descobre que a Naomi tava com outro celular. A Naomi liga pra ela pra falar meus pêsames do Barney e tudo mais. Só que em um momento que ela tá estudando ali e vendo sobre o caso, ela lembra do número que veio no celular quando a Naomi ligou. E aí, quando ela vai revisitar, ela vê que é o mesmo número que tava escrito na agenda da Indy Bell, que é uma coisa que é diferente também, mas eu vou explicar depois que eu explicar isso daqui, senão eu perco meu raciocínio. E aí ela vê que é o mesmo, e aí ela fala, ok, então foi a Naomi que ligou pra Andy, né, que tava tendo esse contato com a Andy. E aí quando ela imprime o papel lá desse bilhete que chegou, o segundo bilhete que eu contei pra vocês, a hora que ela sai da casa, ela fala, ai, que bom que você tava com outro chip, né, Naomi. Então ela fala assim, ai, nem era meu, era do meu pai que eu encontrei no fundo da gaveta. Aí que ela tem certeza absoluta que era o Sr. Ward, que daí que ela tem a ideia de colocar o celular no carro dele pra, né, fazer todo esse rastreio dele indo até a casa antiga que eles tinham. E essa, a agenda da Andy Bell também é bem diferente. Quando eles entram no quarto da Andy Bell, o celular e as drogas não era pra estar no coelhinho. Embora eu tenha alguma lembrança de outros dois livros desse coelhinho, mas eu não sei. O traficante disse que ela tinha uma tábua no closet que tava meio solta e ela guardava todas as coisas dela lá. Só que quando eles abriram essa tábua, igual na série, entraram assim, arrombaram a casa dos Bell e tudo mais. Quando eles vão ver na tábua, não tá sem nada. E aí, a única coisa que a Pip encontra é uma agenda escolar da Andy, que tinha várias siglas escritas, né, nessa agenda escolar. Então, tinha EE, que depois ela descobriu que era estacionamento da estação, que era o lugar onde a Andy encontrava o traficante. Casa do Howie, que era a casa do traficante, que é essa sigla vinha depois de Festas do Apocalipse, provavelmente ela ia trocar o dinheiro ali. E tinha o IV, que era a sigla de Eve Hotel, que é o hotel onde ela se encontrava com o professor Ward, né? A parte da festa também é bem diferente, mas eu acho que foi muito melhor na série. Aqui no livro, ela vai na Festa do Apocalipse, só que ela acontece na casa de um dos alunos. Ela acaba conversando mesmo com carinha, dando em cima dele, assim, pra tirar foto do número do traficante, porque ele sabia, ele tinha contato com esse traficante. Ela acaba sendo assediada ali também por esse menino, mas acaba conseguindo fugir igual na série, só que eu acho que na série ficou muito mais legal ser naquela caverna toda, tipo, psicodélica, assim, sei lá, eu acho que ficou muito mais da hora do que ser na casa de um aluno qualquer. E aí, diferente da série também, ela não encontra o traficante naquele momento da festa, ela vai encontrar dias depois, que ela vai até o estacionamento da estação, que era onde o menino que tinha o número do traficante falou pra ela que ele encontrava o traficante. Então ela foi até lá, ficou esperando ver algum movimento suspeito de uma pessoa meio estranha, assim, ligou pro número que ela tirou foto e viu que era realmente o Howie, né, o traficante. Ela seguiu ele até em casa, não sem antes tirar fotos das pessoas que se comunicavam com ele. E ela quis fazer ali uma chantagem com ele pra que ele desse informações sobre a Andy Bell. E, então, foi bem diferente, assim, nesse quesito todo. Outra coisa diferente, que já é mais pro final. No livro, o Sr. Ward acredita mesmo que aquela menina no sótão é a Andy Bell. Provavelmente algum choque dos acontecimentos, né? Tem acontecido alguma coisa ali que ele acreditou quando ele viu aquela menina, que inclusive a gente vê no livro que ela tem um atraso mental. A idade dela é basicamente de 12 anos e ela era usuária de droga e um monte de coisas. Ele acaba achando que essa menina é a Andy Bell em todo custo, então até o final ele acredita que ela é a Andy Bell. Diferente da série, que eu acho que até teve um peso talvez um pouco maior pra fazer o Sr. Ward ser o culpado, que ele sabe que ela não é a Andy e ele acaba cuidando dela. E aí quando ele conta sobre o Ravi, sobre o Saul, fica completamente inconsistente deixar que ela saia de lá, porque senão ela ia denunciá-lo. Eu acho que ficou até um pouco mais pesado. Outra coisa que é um pouco diferente é que quando a Becca tá contando pra Pip todas aquelas coisas de que a Andy acabou, enfim, dizendo pra ela que não tinha como ela ir pra polícia junto com a Becca pra poder denunciar o Max, porque ela que tava vendendo as drogas e não tinha como ela fazer isso, enfim, que ela ia embora de lá, da casa deles, que ela só tava pegando dinheiro pra ir embora. A Becca, ela não fala pra Pip se ela quer conhecer o lugar onde ela foi enterrada. Na verdade, a Pip começa a ter uns devaneios, assim, ela começa a ver que tá ficando tudo girando, e aí que ela percebe que ela foi drogada pela Becca. E ela começa a ficar muito mal
perdendo a noção das coisas. E tá tendo uma festa na cidade que o Ravi e os pais dela estão nessa festa. Só que o Ravi ainda tá com o GPS ligado, com o rastreio ligado pro celular da Pip. Então eles conseguem chegar a tempo antes da Becca acabar matando a Pip. Mas tem vários momentos descrito que a mão da Becca tá no pescoço da Pip. Que inclusive ela tá pedindo desculpas, ela não sabia o que ela tinha que fazer, ela só não podia ser presa, não sei o quê. Vários momentos assim, até que a Pip conta onde que a Andy tá enterrada. Que ela tá enterrada naquela casa que a Becca tava fazendo o artigo, que o pai dela ia comprar. Então, a Andy tá enterrada lá, na verdade ela tá num duto de água lá, e muito parecido com a série também, mas é um pouco diferente, tem muito mais detalhes em cima disso. Essas são as maiores mudanças da série pro livro. Tem muitas outras, assim, menorzinhas, só que basicamente a história completa não é tão afetada, porque como a narrativa principal, ela tá lá, eles apenas comprimiram as informações, sabe? Parece que isso tudo ali foi comprimido. Temos ali um momento em que a Pip descobre o horário na foto do Dangle Tits, né, que é assim na série, mas no livro é Nancy Peitaria, que tá escrito. A gente tem esse momento, é claro que ela descobre o Instagram de uma maneira um pouco diferente. Enfim, são momentos pequenos diferentes, mas que desencadeiam no mesmo resultado. E eu acho que é isso que faz a série ser diferente do livro, mas com a mesma trajetória da narrativa. E a gente sabe que nesse final já dá a entender que a gente vai ter uma segunda temporada e que vai abordar o Max, né, já que a gente sabe que ele acaba drogando muitas meninas nas festas e se aproveitando delas. Então, a Pip, que é uma menina super correta em tudo, né? Tipo, tanto que tem todo esse contraste com boa garota, que aos poucos ela vai se questionando sobre isso até o terceiro livro. E aí a gente vai ver nesse segundo livro um pouco mais sobre o Max e alguns outros acontecimentos de desaparecimento ali na cidade. Mas a gente já tem tudo em aberto ali quando ela fala pro Max que ela não vai sossegar até que ele esteja na cadeia. No livro, inclusive, isso é um pouquinho diferente, porque pra ela chegar à conclusão de que a Becca matou a Andy, ela precisa contar todo o fato de que o Max acabou estuprando a Becca. Ele acaba sendo acusado, ele vai pra julgamento no final do livro. A gente só vai ver o julgamento dele no próximo livro, mas a gente tem essa informação de que ele foi pra julgamento, inclusive o Sr. Ward também foi preso e tudo mais, a Becca também foi presa pela situação toda. As partes que eu não citei, provavelmente elas foram muito iguais, ou tiveram uma coisa ou outra diferentes, é que não dá pra ficar falando todas as diferenças, senão a gente ia narrar toda a história do livro e depois toda a história da série pra mostrar as mínimas diferenças de tudo, mas é só pra vocês entenderem que se você quiser ler o livro, vai valer a pena da mesma forma, mesmo que você tenha assistido a série, porque tem muito mais informação, ele é muito gostoso de ler, já falei, mesmo que você não tenha o hábito da leitura, dá pra ler esse livro assim em 2-3 dias, facilmente. Eu tenho resenha aqui, vlog de leitura, inclusive, desses livros, então eu vou deixar na descrição pra vocês, com os meus vlogs de leitura de reações, vocês podem assistir enquanto vocês leem o livro, pra ver se as minhas reações foram as mesmas de vocês. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, claro, me seguir nas redes sociais, e você pode assistir os outros vídeos de Manual de Assassinato para Boas Garotas que tá aqui em cima, ou meu vídeo mais recente, claro, clica na minha bolinha e se inscreve no canal. Um beijo e até a próxima!